Fala, galerinha do sexto ano, tudo bem? Sou o professor Roberto Falcione, professor de História, junto conosco, professor Paulo, fazendo a interpretação de Libras desta aula. Em nome da Secretaria da Educação do Estado do Paraná, sejam todos bem-vindos. Roma Antiga, pô! Escravidão e revoltas, se preparem. Muitas aventuras históricas estão junto com esse tema, muita luta. É, e também muita polêmica. Embarque nessa aventura, vamos juntos? O professor Roberto vai apresentar para vocês o primeiro, ou melhor, o objetivo principal de nossa aula. Analisar como os romanos tornaram-se cosmopolitas, isto é, passaram a reunir indivíduos de diferentes povos e culturas. Compreender como a escravidão gerou movimentos de resistência. Galerinha, será que vocês recordam sobre as guerras púnicas? Ou já ouviram falar em algum lugar, em algum livro de história, ou até mesmo com seu professor de história? Guerras púnicas, o que vocês recordam? Quais foram as grandes mudanças trazidas? Gente, foi por isso daqui, ó, por um triz, que nós não estávamos aqui hoje falando fenício. Como assim, professor? Cartago, um império gigantesco. O que vocês estão de verde aqui, estão vendo de verde, é o que nós podemos chamar de Império Cartaginês. De uma pequena cidade no norte da África, onde hoje fica a Tunísia, fundada inclusive pelos fenícios, que não dá para ver aqui pelo mapa, mas estaria do lado norte-leste do mar Mediterrâneo. Cartago tomou conta própria do norte da África, tomou vida própria, como diz o outro. Chegou a dominar todo, praticamente, fazendo quase vizinhos, né, com os egípcios. Não foi o suficiente, começaram a dominar, inclusive, as ilhas próximas da Itália. Ah, não vai dar outra. Dois impérios, duas grandes potências da época, competindo lado a lado pelo comércio do mar Mediterrâneo, pelo comércio marítimo, ou melhor, muito próximas. É claro que ia terminar nas chamadas guerras púnicas. Púnica, por causa de Puene ou Feni, né? Fenícios, assim chamados os de origem fenícia, por causa dos cartagineses serem uma cidade fundada pelos fenícios. E teve o famoso general Aníbal, com seu poderoso exército de elefantes, que teve coragem de invadir a Itália, o que seria hoje o território do país chamado Itália, que era Roma. E por pouco, muito pouco, por uma decisão militar, não invadiu a cidade de Roma. Por quê, professor? Ele fez o mais difícil. Gente, é os chamados mistérios da história. Sabe Deus o que que passou na cabeça do Aníbal? A cidade estava desguarnecida, estava desprotegida, sem soldados romanos suficiente para aguentar ali os seus 20, 30 mil soldados cartagineses, mas ele preferiu não atingir, ou melhor, não atacar a cidade de Roma. Diz as más línguas da história que diz que dá para ver o portão da cidade romana, e ele achou melhor não atacar. Nisso, nessa decisão incorreta ou errada, os romanos teve tempo para se reunirem e na Batalha de Zama, como vocês estão vendo nessa representação pintada por Cornelis Cort, em 1567, Aníbal foi derrotado. Agora eu trago para vocês uma discussão, uma imagem e também uma notícia dos jornais atuais. Agora vocês vão ser os historiadores desta aula, galerinha do sexto ano. Vocês ajudam o professor Roberto nessa aí? Bora lá? O trabalho análogo ao escravo, ou propriamente escravista, ainda é uma questão social para a humanidade. Quais são as principais questões sociais que envolvem o trabalho escravo? Qual a sua opinião sobre isso? O tema é trabalho análogo à escravidão. Analogia é comparação, a palavra analogia. Então, trabalho comparado à escravidão, professor? Boa, galerinha! O professor é muito legal que ele conversa com a gente. Mas é claro que eu estou imaginando que vocês estão conversando comigo. E nessa brincadeira aí, na verdade, nós estamos falando de um tema bem sério, na verdade. Inclusive no campo jurídico, que também é usado esse tema, mas é bem discutido, então por isso que é melhor falar parecido, trabalho parecido, análogo, né, semelhante à escravidão, mas não trabalho escravo. Ou seja, o tema, o termo, o conceito atual de trabalho escravo não existe, estaria incorreto. Mas trabalho análogo, o que é análogo? Acabamos de discutir.
Parecido, professor? Isto, semelhante à escravidão. Parecido com a escravidão. Aí seria melhor, trabalho análogo à escravidão. Professor, existe ainda? Então, o que seria um trabalho parecido com a escravidão nos dias atuais? Seria más condições de trabalho, né? Sem um tipo de direitos trabalhistas que estivesse protegendo o trabalhador, suas férias, sua carteira assinada, enfim, condições insalubres, como vocês podem ver aqui, né? Trabalhadores urbanos, olha que bacana, oh, bacana não, não tem nada de bacana nisso, olha que notícia que vocês, que o professor Roberto traz para vocês aqui. Dos trabalhadores urbanos resgatados, a maioria trabalhava no comércio varejista e na montagem industrial. Eram imigrantes com predominância de paraguaios. Fiscais resgataram 942 pessoas em situação análoga, novamente, parecida à escravidão em 2000. Quantas, gente, professor? 942 pessoas no ano de 2020, ou, melhor dizendo, nos dias atuais. Só que quando se fala em escravidão, é muito bacana nós trazermos as origens históricas ou como que essa ideia de tornar uma outra pessoa semelhante a nós, seres humanos, escravizadas, propriedades que você pode vender, alugar, fazer o que você quiser com a vida dela, ela é uma propriedade. Né? Ou, no conceito, inclusive, romano, chamada de coisa falante, inclusive. Imagine que loucura, no conceito greco-romano, melhor dizendo. Então, é nesses estudos que a história tenta buscar. Como que, na antiguidade, na Roma antiga, o escravizado, quem era ele, em que condições ele vivia, e que como que, desde a Roma antiga até os dias atuais, a humanidade ainda persiste com essa situação horrível de tornar uma outra pessoa uma propriedade. Ou pior, né? Conduzi-la numa situação de escravidão. Semana de combate ao trabalho escravo é marcada por campanhas e manifestações. A luta por melhores condições de vida e por direitos sempre teve lugar nas sociedades. Assim como no passado os explorados se revoltaram, no presente as manifestações populares continuam ocorrendo. E é aí que nós vamos discutir aqui também, que a maioria dos povos conquistados na Roma Antiga, eles eram escravizados. Chegava lá o exército, dominava um território, tornavam aquelas pessoas que foram derrotadas, elas prisioneiras, né, cativas, prisioneiras de guerra, então se tornavam prisioneiras de guerra. Também poderiam acontecer escravidão, dependendo em que momento, em que fase, né? Antes das conquistas plebeias, inclusive, plebeias. Né? Ou melhor, antes do século V, também poderia acontecer escravidão por dívida ou por punição da justiça romana. Mas após as conquistas plebeias, acabou a escravidão por dívidas, principalmente dos plebeus. Patrícios ricos não eram escravizados, mas os plebeus poderiam acontecer. Em geral, então, prisioneiros de guerra. Esses eram os escravizados em Roma. E eles eram obrigados a aprender a falar a língua, os costumes, os usos e costumes dos romanos, mas não deixavam de continuar com muitas de suas crenças e valores originais. Aqui com vocês, vocês têm uma imagem em relevo de soldados romanos conduzindo prisioneiros de guerra acorrentados, que é um chamado relevo de Esmirna, que fica na Turquia atual. Agora com vocês, galerinha, copiem essa pergunta em seu caderno e responda. Com as conquistas, muitos povos foram incorporados no mundo romano. Entre tantos considerados não romanos, quem são esses não romanos? Povos estrangeiros, professor? Aí, quais eram os mais numerosos? Daqui a pouquinho nós voltamos, corrigimos juntos.
Voltei. Bora lá com o GS, com o professor Roberto, com o professor Paulo. Dentre esses muitos não romanos, os mais numerosos eram escravizados, muitas vezes provenientes de lugares mais distantes de Roma. Ao se tornarem escravizados, deviam aprender a língua, usos e costumes dos romanos, mas não deixavam de continuar com muitas de suas crenças e valores originais. Bom, agora nós trazemos um título, um novo tema da nossa aula de hoje. Dentro da história da escravidão em Roma, teve uma situação que realmente se destacou sobre os escravizados em Roma, chamada Revolta de Esparta. Esparta, não sabe se é o certo nome dele, né? Mas ele acabou entrando na história como seu nome de guerra, nome de gladiador. Espartaco era um escravizado que lutava nas chamadas arenas de gladiadores. Era uma espécie de um esporte, uma diversão romana. E na região de Capua, onde eles estavam, no sul da Península Itálica, o seu animador, o seu senhor, não tratava muito bem ele, de acordo com as histórias que se contam em torno, porque tem muita história em torno de Espartaco, né? As más condições de vida na escola de gladiadores fez com que o Espartaco e seu grupo se revoltasse e criasse a chamada uma das maiores revoltas, né, de escravizados de Roma. A maioria das revoltas, aconteceu em Capua, no sul da Península Itálica. Como o Sr. Roberto comentou, foi liderada por Espartaco. Ele foi capturado pelos romanos no norte da Grécia e tornou-se um gladiador. Tem outras versões também, dizendo que ele poderia ser um soldado, né, que tentou, inclusive, fugir da obrigatoriedade ou de um combate, em uma espécie de um desertor, e realmente os desertores no exército romano eram transformados em escravizados. Escravizados que podiam ser usados para tudo, se trabalhar na agricultura, na cidade e também nas chamadas animações, festas, melhor dizendo, diversões romanas. Uma das principais diversões romanas, muito popular, eram as lutas de gladiadores que aconteciam nas arenas. Micros estádios espalhados em várias províncias, e a maior delas, construída já depois de Cristo, em 80 d.C., chamada de Coliseu, onde também aconteciam as lutas de gladiadores. Em busca de liberdade, dezenas de escravizados, liderada por Espartaco, iniciaram em 73 a.C. uma grande revolta. Essa grande revolta, segundo diz a lenda, média de 80 a 100 pessoas dentro da escola, iniciaram essa revolta pelas más condições de vida que eles tinham lá, por serem maltratados pelo seu senhor, e, enfim, conseguiram se armar com algumas facas, o que tinha em mãos, e ficou muito famosa essa fuga. Muitas pessoas que também não eram escravizadas começaram a aderir ao movimento, e quando viram, gente, mais de 100 mil combatentes estavam sob a liderança de Espartaco. E após muitas vitórias, houve várias vitórias, algumas vitórias, quer dizer, o exército romano, até que então, depois de se reunir o exército romano, conseguiram vencer os rebeldes. Aqui vocês têm uma representação da queda de Espartaco. Em 71 a.C., os exércitos romanos se reuniram e conseguiram vencer os rebeldes. Como castigo exemplar, Espartaco e cerca de 6 mil seguidores foram presos, crucificados e expostos ao longo da Via Ápia. É uma Via Ápia considerada a maior estrada, a principal estrada da Roma Antiga, que ligava a região da Roma até Capua. Tem várias versões, viu, sobre isso. Ah, professor, eu ouvi falar que o Espartaco conseguiu fugir com vida. Não, professor, eu já vi também a versão que ele morreu em combate lá, que daí ele achou melhor, inclusive, tirar a própria vida do que ser novamente um escravo. Gente, o fim tem várias versões. Isso acontece quando o nome do cara fica mais poderoso que o próprio corpo da pessoa, né? Impressionante. Mas o que nós temos de versão tradicional contada por Roma é que ele, mais 6 mil sobreviventes, né, sobreviventes da última batalha contra o exército, foram crucificados na Via Ápia. Agora com vocês, galerinha, copiem seu caderno e responda. O que foi a revolta de Espartaco? Daqui a pouquinho nós voltamos. Corrigimos junto.
Voltei. Bora lá corrigir essa junto conosco? Em busca de liberdade, dezenas de escravizados liderados por Espartaco iniciaram em 73 a.C. uma grande revolta. Milhares de escravizados e homens livres, pobres, aderiram à rebelião. Chegou a ter cerca de... Gente, 100 mil pessoas é muito! Por algumas vitórias, o exército romano venceu. Após algumas vitórias, o exército romano conseguiu vencer os rebeldes. Trazemos agora um próximo tema. Voltamos também a uma ideia de diversões romanas. Assim como o professor Roberto comentou rapidamente sobre as lutas de gladiadores que aconteciam nas arenas, né? Arenas eram estádios, com um conceito mais atual, né? Apesar que hoje os estádios mais modernos, né, dos times de futebol brasileiro também utilizam o termo de arena, que vem da origem romana, que é uma ideia de uma coisa mais sofisticada, a ideia circular, né, tem tudo isso. Aí recebe o conceito de arena. Na antiguidade, a arena era esse espaço onde tinha, então, esse círculo com as arquibancadas, as pessoas assistiam a teatros, animações, né, e também a essas lutas de gladiadores. Seria uma espécie de luta meio mortal. Tipo, uma coisa... hoje para nós ia ficar meio assustador, né? Porque com os nossos olhos de hoje já tem uma ideia de vida, de direitos humanos. Você não pode estar matando o cara ali para divertir a galera. Mas na antiguidade a gente não pode olhar com os nossos olhos atuais, senão estaríamos cometendo o que chamamos na história de anacronismo. Ô, professor, fala de novo essa palavra aí. Anacronismo. Ô, louco, professor, que palavra difícil é essa? Anacronismo seria você olhar um acontecimento ou um costume da antiguidade com os olhos atuais. Para nós, os dois caras com uma espada se matando, seria um absurdo, seria uma coisa, uma barbárie. Para Roma, era uma diversão comum, inclusive muito popular entre a população mais humilde de Roma. Há outras formas de diversões que não fossem tão violentas, professor? Sim, e é essa que eu trago para vocês, chamada de termas públicas. Também muito comum na Roma, e digo mais, hein? Até hoje na Europa se utiliza ainda essa ideia de terma pública, praças públicas com banho. Sim, na França é muito comum, inclusive. Bom, lá na Roma Antiga, seria uma espécie de um espaço para você passar ou o dia, dependendo se você fosse um patrício rico, que não precisasse trabalhar, poderia passar lá o dia. Também era uma espécie de com muito cuidado, né, com esse conceito, seria uma espécie de shopping, mas muito mais bacana, porque eles tinham piscinas, espaços, né, chamados de termais, com água para você se banhar. Dependendo da região da Roma, porque imagina, Roma República ou Roma depois, mais Império, é muito grande. Dependendo da região mais quente, não precisaria, poderia ser a água fria. Aí dava-se o termo de frigidae. Se fosse uma região mais quente, né, aí seria, né, utilizado águas, temperaturas mais elevadas para aquecer, com sistema de fogão a lenha, que caía em tubulações. Gente, eu estou falando de 2000 e poucos anos atrás. Já tinha água aquecida nas piscinas, sim. Olha que massa. E esse espaço de termas públicas é público, já diz o nome, aberto, inclusive, à população mais humilde, trabalhadores, os plebeus, por exemplo, que poderiam frequentar no final do dia para se banhar, né, para comer uma uvinha, tomar um vinho. Claro, era a principal bebida dos romanos, né? Ou mesmo a barbear, tinha uma barbearia, tinha vendedores ambulantes, eram espaços muito bem movimentados. Gente, isso aqui é uma coisa fantástica. Fica na Inglaterra, chamada Terma de Bath. As termas públicas eram espaços de banho, como o Roberto falou. Haviam várias repartições, vestiários, barbearias. Tinha alguns, inclusive, restaurantes, gente. Olha que bacana. Apesar de pública, seu nome acabava sendo dividido pelos grupos sociais em horários. Então, o que esse slide quer trazer para nós? Apesar de ser pública, mas quem tinha condições usava em horários mais nobres. Tipo, a galera tá trabalhando e eu sou um patrício, sou um cara rico, eu tô aqui curtindo, né, às 10 horas da manhã, antes do almoço, depois eu vou almoçar, eu sou um patrício, eu tenho vários, eu tenho uma boa propriedade, eu tenho vários escravizados trabalhando, eu tenho condições de vir aqui. Já os trabalhadores, por exemplo, pode ser os plebeus, pode ser os clientes, por que não? Esses outros grupos sociais utilizavam as termas no final do dia após o trabalho. Então acabava que tendo uma espécie de uma divisão social por horário. Vamos lá? Copie seu caderno e responda. Explique o que eram as termas públicas romanas.
Daqui a pouquinho nós voltamos e corrigimos essa junto com vocês, galerinha do Sexto. Partiu! Vamos lá corrigir essa junto com o seu Roberto. Bora lá. As termas públicas eram espaços de banhos para os romanos. Havia várias repartições, como vestiário, barbearia, restaurantes. Eram locais bem movimentados. Tinha até vendedor ambulante. Imagina o cara do suco. Olha o suquinho de uva aí, olha o suquinho de uva aí. Fechamos aí, retomada. Vimos que os romanos tornaram-se cosmopolitas. O que é isso, professor Poulos? O cara começa a se reunir vários indivíduos de outras culturas sob uma ideia de seguir um modelo de vida romana de civilização. Dentre esses muitos não-romanos que foram obrigados a viver dentro do mundo romano, os mais numerosos eram os escravizados, provenientes de vários lugares de Roma. Em busca de liberdade, uma das revoltas mais famosas desses escravizados foi a de Espartaco, em 73 a.C. Foi uma grande revolta e, apesar de algumas vitórias, no final, o exército romano conseguiu se unir e vencer os rebeldes. Galerinha do Sexto, fechamos por hoje. Abraço para todo mundo aí. Bons estudos, foco nos estudos, galerinha. Força, fé no coração. Até breve, valeu.